Salve lá, rapaziada! O Astúdio.com tá no ar e recebe aqui no nosso palco a Daniela Calci. E eu peço licença, rapaziada. Vamos logo de música, depois a gente troca uma ideia? Vamos, vamos. Lá manda ver, o palco agora. É de vocês. Astúdio.com tá de volta em clima de carnaval aqui com a Daniela Calcio e o grupo aqui pede licença. Vamos apresentar um por um, Daniela? Vamos. Aqui, no cavaquinho. Felipe Ornelas. Beleza. Salve, salve, Felipe. Aqui no violão. Marcelo Santana. Pancinha. Ah, no surdo. Mingo. Salve, salve. No pandeiro. Dizzy do pandeiro. E na percussão ali, tem vários Yuri instrumentos. Portela. Beleza, tem sobrenome de responsa. É. Essa turma aqui toca em vários grupos, né? Já passearam aqui pela Astúdio.com. E olha o vestido da moça. Tem a Carmen Miranda, tem as fitinhas do Senhor do Bonfim. Adorei, Daniela. É, esse ano é o centenário, né, de nascimento da Carmen Miranda, né? Então... Você veio a rigor. É, uma cantora que cantou na época que não tinha Pro Tools, não tinha nada, cantava mesmo, né? E ela ficou famosa não só no Brasil, né? Foi a primeira a ficar famosa, representar a gente luso-brasileira nos Estados Unidos, enfim. Todos. Olha, até hoje. Com esse vestido, ela não passa despercebida, né? Não. E tem muita gente que não simplesmente usa um vestido bacana pra ser notado. Tem gente, como diria a pequena notável, tem gente que faz muito mais, faz até loucura. Bom, não sei se vale a pena, mas a gente foi às ruas perguntar às pessoas, afinal, o que você faria pela fama? Qual a loucura? Até onde você iria, hein?